Alô, galera, voltei. Vamos para mais uma culinária Lex Lion. Inspirada em Rodrigo Hilbert. Isso aqui foi um boi que eu capturei, matei, cortei em bife e vou degustá-lo. Vai? Muito bom. E melhor ainda comendo na mão. Sem garfo, sem faca. É uma culinária rústica. Experimente, vocês vão gostar. É melhor do que fritar. Assim é muito melhor. E muito mais saboroso. Eu sou o Lex Lion e essa é a culinária Lex Lion. Comendo cru. Outra coisa. Dia 5 começa Conexão Sucata. Dia 5, não, dia 6. Dia 6 eu começo a postar. Vai num vídeo aí meu aí da reunião com o meu filmmaker que vocês vão ver. Eu conversando com ele. E ele me garantiu que dia 5 tá me entregando os materiais de filmagem. Todos editados, todos trabalhados na cor, todo cinematográfico. Por isso a demora. Quase meu vídeo aí da reunião com meu filmmaker. E vocês vão ver. Dia 6 eu começo a postar o Conexão Sucata. Cinematográfico. Impressionante. Um trabalho à altura de Discovery Channel, à altura desses canais que tem esse tipo de vídeo. E esse é o Culinária Lex Lion. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. E fim de papo.